shit, yo. Brasil. From Brazil? Natural, okay. Oxóssi. And that's what's this here? The green? Fergie? Oxóssi. Okay. São Jorge, Ogum. Mm-hmm. Nanã. Nanã. Nanã é avó. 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 Mama das mama. Madre das madres. Oh, madre. Madre de água. A mãe de água. A mãe de água. A mãe de manjar. Okay. Nanã.